Olá, olá, olá. Sagitarianos e sagitarianas, bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas mais uma vez aqui ao canal Espaço Gratidão. Eu sou o Felipe Santos, sou terapeuta, mestre, facilitador, quântico integrativo e oraculista, fundador e idealizador aqui do Espaço Gratidão. E trago a vocês semanalmente leituras coletivas e intuitivas para Sagitário. Lembrando que, como são coletivas e intuitivas, não vai ressoar com todos, nem tudo vai ressoar na sua energia. Pega para você somente o que é seu e assista também o seu signo ascendente ou o seu signo lunar aqui no Espaço Gratidão. Afinal, essas leituras são destinadas a quem possui Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Marte, Mercúrio, Júpiter no signo de Sagitário, né? Porém, se você tem algum outro aspecto forte no signo de Sagitário, ou se você está aqui para saber de um Sagitariano ou de uma Sagitariana, posso sim estar falando com você, ok? Queridas almas, infinita de luz, deixa seu like, se inscreve no canal, comenta, compartilha, ativa o sininho. A interação e a participação de vocês ela é fundamental e importantíssima para nós aqui do canal, ok? Bora lá então! Salve cigano, salve cigana, salve santa Saracali, Optia, Oriô. Salve cigano, salve cigana, salve santa Saracali, Optia, Oriô. Salve cigano Pablo, salve cigana Sandra Rosa, salve! Salve todo o povo do Oriente, o povo da prosperidade, o povo da boa sorte, o povo da boa esperança. Ciganos e ciganas, energias, possíveis acontecimentos, orientações, direcionamentos para o coletivo de Sagitário. Santa Saracali, o que a senhora, minha mãe, deusa, amparadora, guia, padroeira dos ciganos, que a senhora tem a dizer para sagitarianos e sagitarianas, apoie-se para o envelope, os ratos. Os trevos, centro da leitura de Sagitário, a montanha, a criança, os peixes, o navio e o coração. Desafios emocionais sendo superados aí, tá, galera? Desafios emocionais sendo superados, tá? Ah, aqui, a gente vê muito forte Xangô trazendo a justiça divina na energia de sagitarianos e sagitarianas. Tá legal? Ó, centro da leitura é a montanha. A montanha, montanha, ela é representada por Xangô. É uma carta que fala sobre justiça, né? É uma carta que fala sobre desafios, sobre os obstáculos. Mas é uma carta que fala sobre, né, superação. Nós temos o 3 aqui. 21. 2 mais 1, 3. 3 é o número que fala de quê? Remete ao quê? A criatividade. A expansão, a comunicação, né? A interação, a socialização. Presta atenção nessa energia. Aqui eu vejo o corte de um grande desafio na sua vida, tá? O corte de um grande desafio, o corte de um bloqueio, o corte de um obstáculo, o corte de um problema, de uma tristeza, de uma angústia, tá? Oito de pau, nós estamos falando de velocidade, né? Aqui é uma carta que fala de velocidade. É uma carta que fala de rapidez, que fala de transformação, daquilo que é inesperado. Nós estamos falando do corte de algo aí, de uma maneira inesperada na sua vida, um novo início, tá? E ao mesmo tempo que é cortado um obstáculo, um problema, um desafio da sua vida, acontece, lógico, a colheita de um novo início, né? A colheita de um novo processo, a colheita, né, de uma superação, e essa energia chega para você através de uma comunicação, de uma mensagem. Podemos estar falando de um papel da justiça chegando na sua casa, para você, sagitariano, sagitariana. Vamos supor, podemos estar falando aqui de sair o dia de uma audiência, né? Ou, de repente, saiu o veredicto, né, de um processo na justiça que você tem e que você ganha, porque nós temos aqui os trevos. Nós estamos falando de sorte, de sucesso, de dinheiro inesperado, né? De repente, um processo que estava na justiça há muito tempo e finalmente sai aí, né, um veredicto. Sai uma conclusão, né? Chega para você o deferimento, tá? Então nós temos essa energia aqui para você de sucesso, de abundância, de prosperidade. Algo, né, sendo superado, sendo alcançado, um obstáculo sendo, né, superado, sendo desvencilhado, sendo contornado, tá? E chega uma mensagem. Para alguns aqui,
Pode não ser justiça, pode ser alguma coisa, o resultado de um financiamento, de um empréstimo, né? Para alguns, pode ser, você de repente está com um problema, com algum obstáculo com alguém, né? Com alguém que estava te dando dor de cabeça, te dando trabalho, e nós temos aqui uma energia de alguém que, né? Que vem numa energia de prosperidade, de reciprocidade, de dar e receber. Para quem é questão profissional, financeira, material, por exemplo, pode ser que vocês estavam passando há muito tempo já desempregado, há muito tempo com dificuldade financeira, e de repente surge uma mensagem aqui. Alguém, pode ser que alguém te convide para trabalhar, pode ser que alguém te ofereça ajuda, pode ser que alguém te convide para se tornar sócio, sócio. Nós temos essa energia, tá? Porque essa mensagem, ela chega de maneira inesperada, tá? É uma novidade, uma oportunidade. Para muitos aqui, nós temos uma energia de você estava planejando algo e de repente chega essa mensagem, essa novidade que traz um crescimento, uma ascensão, um desenvolvimento para você. E brota na sua mente uma nova ideia que muda toda a sua estratégia, né? Que faz com que você saia de uma energia de, né? De estresse, de preocupação, tá? Eu vejo aqui Xangô cortando essa energia de você. Eu vejo aqui Xangô, né, trazendo a justiça divina para sua vida. Eu vejo você conseguindo contornar essa situação que está aí ou estava de repente trazendo muita dores de cabeça. Podemos inclusive estar falando aqui de uma conversa de alguém imaturo, imatura, que, né, que na verdade traz mais problema, né, do que soluções para sua vida, e aí a necessidade de você ser justo, justa, de você contornar esse obstáculo e de você fazer o que tem que ser feito, podemos estar falando sim disso, tá? Mas eu vejo muito mais uma energia que traz transformação para essa situação desafiadora na sua vida, né? Para você, sagitariano, sagitariana, tá? Eu vejo as coisas começando a andar. Se valorize, proteja a sua energia, proteja a sua energia, ok? Nós temos aqui, ó, muito sucesso, prosperidade, algo inesperado, um acontecimento inesperado vindo na sua direção, se movimentando na sua direção, trazendo aí superação de obstáculos, né? E dinheiro na sua vida. Para alguns aqui, a gente poderia dizer que está vindo uma solução financeira, porque existem pessoas aqui que estão passando por processos muito desafiadores no campo financeiro profissional, né? Nós estamos falando aqui de algumas pessoas realmente tendo muita dificuldade financeira, material, tá? E nós vemos a superação desse obstáculo. A gente vê uma energia de muita sorte, de muita prosperidade, de muita abundância vindo na direção. Eu vejo os movimentos acontecendo, tá? Para alguns aqui, podemos estar falando de viagem? Sim. Podemos estar falando de viagem, nós estamos falando do fim de um tempo desafiador. Algo inesperado surge na sua vida, trazendo abundância, materialização, né? Você entrando num ciclo, num período onde você manifesta a energia do toque de Rei de Midas, onde tudo que você toca vira ouro. E para muitos aí também, né? Isso vem, né, trazendo soluções emocionais, tá? Superações emocionais. Xangô, poderíamos estar falando até que, né, muitos de vocês passando por dificuldades materiais, emocionais, e tudo junto misturado, virando aquele rebuliço, e de repente Xangô trazendo uma energia de superação, de transformação, né? Justiça divina no teu campo afetivo, amoroso, sentimental também, você começando a construir um sonho através de uma novidade que chega até você. Para muitos aqui, pode ser que vocês vão fazer uma mudança de casa, vocês vão viajar e vão conhecer alguém, pode ser que esteja tudo interligado, né? Essa solução vem no combo, né? O pacote completo, dinheiro e amor, tudo no mesmo pacote. Então, presta atenção, porque nós temos aqui superação, nós temos expansão, nós temos criatividade, nós temos superação de obstáculos, quebra de barreiras na vida de sagitarianos e sagitarianas. Aqui nós estamos falando a foice, a carta e aqui o rápido. Nós estamos falando do corte de uma energia negativa que estava, né, rondando a vida de Sagitário, nos e Sagitariana. Nós estamos falando de uma colheita que vem através de uma mensagem tirando de você de uma situação de estresse, de dor de cabeça, tá? Podemos estar falando aqui, né, sobre isso. Aqui, podemos estar falando da necessidade de você cortar alguém que só fica falando caraminhola, que só fica trazendo dor de cabeça,
Só fica trazendo desafio para você? Sim, né? Alguém com quem você conversa por rede social, alguém com quem você conversa, né, por e-mail, né, por WhatsApp. Então, talvez tenhamos essa energia. Mas aqui eu sinto muito mais a energia de uma colheita que vem através de uma mensagem, tirando você de uma situação de estresse, tirando você de uma situação de perda de energia. Eu vejo essa perda de energia sendo cortada da sua vida e você se revigorando, se revitalizando. Aqui não é tão maior, aqui sem dúvida, né? Os trevos, a montanha e a criança. Mas estamos falando aqui três cartas que falam de surpresa. Três cartas que falam de algo inesperado. Três cartas que falam aqui de superação, de sucesso, de crescimento, de desenvolvimento. Aqui, né? Aqui algo inesperado chegando na sua vida, né? Fazendo com que você supere obstáculos. Xangô trazendo justiça divina e crescimento. Algo que vai trazer amadurecimento, algo que tem tudo para, né, trazer prosperidade. Né? Eu vejo você começando algo novo aqui, tá? Alguma ideia, colocando alguma ideia em prática a partir da solução desse grande desafio, né, no seu campo. Tá legal? Os peixes, o navio e o coração. Tá? Para algum, dinheiro chegando e, né, revitalizando sua saúde emocional, para outros, materialização de um amor, né? De um relacionamento afetivo amoroso, tá? O importante aqui é que a gente está falando do fim de um grande desafio emocional. De repente, você já tem uma pessoa, mas você está passando por um monte de dificuldade financeira, material ou profissional que está desequilibrando, desestabilizando você emocionalmente. E aí, nós temos aqui uma solução que traz essa estabilidade, que traz esse vigor, que traz essa revitalização, essa reharmonização, esse reequilíbrio emocional. Para outro, nós estamos falando, sim, da materialização de um relacionamento, de um grande amor na vida de vocês. Legal? Aqui a colheita de um dinheiro inesperado, aqui não tem nem erro. Dinheiro inesperado chegando na vida de Sagitário, e aqui é muito claro isso. Né? Analise como está a sua situação. Presta atenção, porque nós temos o início de algo também. Nós temos algo aí que traz um crescimento, uma bênção, né? Um resultado rápido e inesperado para você, sagitariano. Sagitariano, eu vejo você materializando algo. De repente, você está querendo comprar uma casa, um automóvel, algum bem material. E você estava encontrando dificuldade e inesperadamente você consegue. Chega essa colheita para você na sua vida. Aqui uma mensagem da justiça trazendo movimento, trazendo direcionamento, colocando fim a um período desafiador, um período de dores na sua vida. Colocando sua vida de volta em movimento. É como se realmente chegasse uma informação para você, chegasse a solução, tá? E tem um comunicado. Tem um comunicado, tem uma mensagem. Uma comunicação, um papel que chega para você, sagitariano, sagitariana, colocando você de volta em movimento. Colocando você de volta no fluxo de abundância, de prosperidade e crescimento. Tá? É como se realmente Xangô estivesse interferindo na sua vida para trazer você de volta ao fluxo. Aqui, muita perda de energia com alguém imaturo aí no campo afetivo. Amoroso, sentimental, é hora de trabalhar essa energia, sair dessa ilusão, sair dessa procrastinação e colocar um fim nessa situação que está trazendo de cabeça. Aqui eu estou falando com pessoas que estão com muitos problemas dentro do relacionamento. Para algum, nós estamos falando aqui de solução? Sim, nesse quadrante, nesse trio, nós estamos falando muito sobre a necessidade de você ter resiliência, de você, né, sair desse pensamento negativo, desse pensamento obsessivo, trazer mais maturidade para que você consiga manifestar algo e para que você consiga se revitalizar e recuperar emocionalmente, tá? Então presta atenção porque nós temos uma energia muito forte de superação, né? Energias muito densas sendo cortadas do campo de sagitariano e sagitariana. Vamos lá, energia profissional, financeira e material para sagitariano, sagitariana. Salve o universo, salve a luz, salve o amor. Salve o grande Espírito Criador, divina presença eu sou, Deus, deusa, energia para o coletivo do signo de Sagitário. No campo profissional, financeiro, material, salve Arcanjo Zadkiel, salve a Cornucópia, salve o Raio 2, salve o Raio 10.
universo, energia, possíveis acontecimentos, orientações, direcionamento no campo profissional, financeiro, material de sagitariano e sagitariana. Salve a luz, vamos lá. O sumo sacerdote e a estrela, tá? Se abra aí, tá? Vai se preparando, vai se planejando, se organizando. Eu vejo aqui algo sendo oficializado ou você finalmente descobrindo aí a tua vocação, o sentido, o teu propósito de vida, o teu propósito de alma, a nível profissional, financeiro e material. Sumo sacerdote com a estrela, aqui, a gente está falando de guiança muito próxima e muito intensa da espiritualidade no teu caminho. A necessidade de que você seja honesto, honesta com você. Ouça a sua espiritualidade. Procure fazer aquilo que você ama. Procure realmente, né, dedicar a tua energia, a tua vida, aquilo que realmente faz o teu coração pulsar mais forte. Porque é isso que realmente, de fato, vai levar você à prosperidade. Para alguns aqui, a necessidade realmente de buscar um caminho de iluminação, de buscar aí o teu propósito de vida entrar no fluxo, no trilho daquilo que é o teu propósito de vida, para que você encontre bons momentos, para que você viva bons momentos na sua vida. Eu vejo vocês excessivamente racionais, a necessidade de vocês equilibrarem mente e emoção para conseguir gerir e lidar com essas questões financeira, material, profissional na sua vida. Energia para o coletivo de Sagitário. Valete de Copas. Três de Espadas. Oito de Paus. Quatro de Espadas. Não é à toa que veio o Hierofante e a Estrela. Nós estamos falando de uma ilusão aí que trouxe muita dor para você a nível profissional, financeiro e material. Nós estamos falando de uma ilusão aí que trouxe uma dor muito grande para você, sagitariano, sagitariano, mas nós temos o Oito de Paus. Oito de Paus fala de algo inesperado, fala de comunicação, das coisas acontecendo muito rápido, de energias fluindo muito rápido. Aqui, quando nós juntamos essas três cartas, a gente está falando aqui da necessidade de você colocar os pés no chão para iniciar e construir algo relacionado ao seu sonho, ao seu desejo, ou pelo menos com você visualizando. Olha, eu vou colocar essa carta aqui, mas é para eu chegar ali. E ter essa clareza, ter esse discernimento de você realmente fazer aquilo que vai fazer o teu coração pulsar, aquilo que vai te direcionar ao teu sonho. Porque quando você cai nas desilusões de fazer algo por fazer, ou sem um propósito divino, a frustração, a dor é certa, tá? O universo fala de vocês iniciando algo que traz aí uma cura. A necessidade de vocês curarem uma desilusão também a nível profissional, financeiro, material que vocês tiveram. E quando a gente fala de curar, nós estamos falando de se perdoar, principalmente a nível profissional, financeiro e material, porque às vezes você escolheu ali uma profissão, ou você escolheu fazer alguma atividade, um emprego, um trabalho. Ou às vezes você escolheu fazer um investimento que na verdade trouxe desilusão, que trouxe dor, que trouxe tristeza. E a partir do momento que você coloca os pés no chão para você construir, né, aquilo que realmente vai impulsionar e levar você e direcionar até o seu sonho, você cura essa dor. Mas para que você consiga ter esse início promissor, é preciso que você se perdoe, porque as coisas começam a acontecer muito rápido. Aqui há a necessidade de um movimento muito rápido, de uma comunicação, tá? Para alguns, a necessidade de comunicação, de manifestar o perdão realmente, a necessidade de você cuidar demais de você, tirar um tempo para si. Eu vejo muitos sagitarianos, sagitarianas aqui, exaustos, tristes, porque não estão vendo os resultados como queriam. E de repente, muitas das vezes, por estarem sendo desonestos, desonestas para consigo mesmo. O universo fala assim: tira um tempo para você, se cuida um pouco,
Tira um tempo para refletir, que nós vamos trazer você de volta à vida. Aqui é o julgamento. É seu merecimento a prosperidade, a luz, a abundância, a materialidade, a harmonia, o equilíbrio, a felicidade, a alegria. É seu merecimento. Nós temos aqui uma energia de você voltando à vida, dos anjos tocando a trombeta e te chamando de volta à vida, através de uma parceria muito próspera, que desbloqueia a tua vida, que traz um desbloqueio. É lógico que você, sagitariano, sagitariana, precisa também aí fazer a tua parte para não ficar enxergando pelo onde não tem pelo, para não ficar colocando pelo em ovo, ovo não tem pelo. Então não tem por que você ter medo de comer um ovo e ter pelo lá, porque o ovo não tem peso. É sobre isso. O Oito de Espadas fala muito sobre a gente que cria barreiras, obstáculos, onde não tem. Tanto que para muitos de vocês, há necessidade de você tirar um tempo para refletir, porque na verdade, essa parceria ela já está a ponto de acontecer, prestes a acontecer. E de repente, muitos de vocês com medo de se iludir, de se decepcionar, de quebrar a cara de novo a partir de uma comunicação. Pode ser que alguém convide você para fazer uma parceria. A amizade é você pensar mais em você. Está na hora de Sagitário pensar mais em si cuidar mais. Porque tem uma energia muito positiva. A amizade é amadurecer o emocional, se abrir para o novo, sair dessa frustração, sair desse arrependimento. De qualquer experiência que a gente vive na nossa vida, o mínimo que a gente tira é o aprendizado. E a partir do momento que você entende tudo isso, vem uma recompensa através de uma nova ideia, de um novo começo na tua vida profissional, financeira, material, tá? Temos algo muito promissor. A única coisa é, coloque os pés no chão, seja honesto e honesta com você, não com o outro. Não com o sistema, não com o mundo. Mas seja honesto, honesta para com você mesmo, porque a partir do momento que você é honesto, honesta, para com você mesmo, para com você mesma. Naturalmente, naturalmente, você é honesto, honesta para com todos. Que eu só consigo entregar aquilo que eu sou, aquilo que eu tenho. Se eu sou honesto comigo, eu vou ser honesto com você. Agora, se eu for desonesto comigo, não tem como eu ser honesto com você. E é sobre isso que a gente precisa começar a entender, ok? Vamos lá. Salve o tarô das espadas, salve o universo, salve a luz, salve o amor, salve energia no campo afetivo, amoroso, sentimental de sagitarianos e sagitarianas aí para os próximos dias. Salve o raio 3, salve Mestre Rovena, salve Arcanjo Raniel, salve elementos elementais, salve o tarô das espadas, energia para o coletivo de Sagitário no campo afetivo, amoroso, sentimental. Vamos lá, energia para sagitarianos e sagitarianas no campo afetivo, amoroso, sentimental, para os próximos dias. Atenção. A Lua e a Rainha de Paus. Paje de Copas. Mais uma vez, né? Vocês aí com medo de se iludir, tá? Porém, com uma grande oportunidade de começar a construir o sonho de vocês no campo afetivo, amoroso, sentimental. A Lua e a Rainha de Paus. A necessidade de você se libertar de alguns medos, de alguns traumas, de alguns ressentimentos, de algumas memórias do passado, de bloqueios inconscientes, para que você eleve sua autoestima, eleve seu poder de atração, para que você atraia o amor que você quer, para que você atraia uma nova pessoa, para que você atraia algo que realmente vá, né, junto com você, participar da construção do seu sonho e junto da construção do seu sonho, você construindo o sonho dessa outra pessoa também. Isso é reciprocidade, o dar e receber. Então, muito sobre você ouvir mais da sua intuição, prestar atenção. Temos energia, sim, do oculto trabalhando na sua vida, tá? Temos energia, sim, do oculto auxiliando você, sagitariano, sagitariana, a atrair aquilo que você deseja, mas é importante que você se valorize, que você reconheça o seu poder pessoal, ok? Energia para o coletivo de Sagitário. Energia. Os enamorados, quatro de espadas, o ás de ouro. Uau! Né? É sobre isso. E sabe o que eu vejo aqui? Eu vejo muito sagitariano, sagitariana, que estão numa busca incessante por esse grande amor,
né? Mas que não trabalham a si, não trabalham seus medos, seus traumas, tá? Porém, o universo diz que a partir do momento que você ouve essa orientação, busca autoconhecimento, busca dissolver essas memórias inconscientes, desbloqueios inconscientes, surge aqui uma parceria muito favorável. A necessidade de você se amar mais, de você cuidar mais, para que você viva um verdadeiro relacionamento. Ás de ouro, quatro de espadas e os enamorados. Aqui nós temos uma energia de você se amar mais, até para que você consiga reconhecer essa outra pessoa, essa pessoa que vem para formar um par, para construir um sonho com você. Para que você consiga fazer escolhas realmente assertivas, positivas, né, e benéficas para a sua vida. Tá? Eu vejo aqui uma parceria chegando, trazendo um descanso, trazendo um consolo para você. Algo que tende a trazer muita prosperidade. É algo que vai ser construído pouquinho a pouquinho, tijolo a tijolo, página de ouro. Eu vejo você iniciando um relacionamento que tende a estar aí a te conduzindo à verdadeira prosperidade. Algo sólido e duradouro. Algo que realmente traz plenitude. Algo que traz aí, né, completude. Olha o 10 de ouro aqui. Algo que leva você em direção à prosperidade. É você realmente, né, conseguindo se realizar dentro, por completo. Materialmente, espiritualmente, emocionalmente, mentalmente, energeticamente, em todos os sentidos, dentro da vida afetiva, amorosa, sentimental. Mas aqui, para isso, você precisa se amar para fazer boas escolhas. Para você reconhecer essa pessoa. Porque vem uma parceria que traz o descanso. Mas também nós temos que considerar a mensagem aqui de você se amar mais e cuidar mais de você, né, se valorizar mais. De você tirar mais tempo para você. Para que você consiga manifestar uma relação que traga realmente durabilidade e solidez na sua vida. Eu vejo já isso acontecendo. Para você que já está no movimento de se auto-amar, de se autoconhecer, de se reformar, de realmente cuidar de você, de se curar. Já está chegando uma parceria que traz finalmente um descanso para você e você vivendo algo maravilhoso. Porque aqui nós estamos falando de um início, de uma relação que chega na sua vida trazendo muita, muita confiança, solidez, materialidade, muita coisa boa. Então pega essa energia, porque tem aqui um par de ouro. Eu vejo você começando, tá? Muitos de vocês aí. Muito em breve começando já esse relacionamento. Desde claro que esteja cuidando de você, que esteja centrado, centrado em você, te amando e fazendo escolhas a partir do teu auto-amor. Não fazendo escolha para caber no mundo do outro, ou fazendo escolha querendo que o outro caiba no seu mundo. Não. Faça escolhas onde haja reciprocidade, onde haja aí um segurar nas mãos, um comprometimento, né? Onde alguém se ame tanto quanto você se ama. Porque aí dois se amando, né, consegue se amar mutuamente e verdadeiramente. É assim que funciona o processo. Vamos lá. Energia dos mestres ascensos para o coletivo de Sagitário. Salve, universo. Salve a luz, salve o amor. Energia dos mestres ascensos para o coletivo de Sagitário. Salve, salve e salve. Qual é o mestre ascensos que se apresenta para Sagitário aqui? Netuno e Lunar, é isso? Eu sou a purificação emocional, eu sou a purificação emocional, eu sou a purificação emocional. Assim é, está feito, está feito, está feito. Netuno e Lunara, lembrando que são os dirigentes aí dos elementais da água, das ondinas, tá? Bora lá. Vamos lá. Devas, Netuno e Lunara, dirigentes das ondinas. Você escolheu essa carta, pois é o momento de lidar melhor com suas emoções e sentimentos. Constantemente você nutre sentimentos negativos como irritação, mágoa, tristeza, orgulho, ansiedade e angústia. E com isso, povoa o seu mundo pessoal com dissonâncias e imperfeições. Seu corpo emocional fica impregnado de manchas escuras e sombrias, nublando a sua capacidade de amar e irradiar paz, harmonia e felicidade. Por isso, invoque os dirigentes da água e purifique as suas emoções, deixando que os bons sentimentos predominem e se expandam. Assim é. Está feito, está feito, está feito.
Deixa seu like, se inscreve no canal, comenta, compartilha, ativa o sininho. Gratidão por vocês assistirem. Vejo vocês quinta-feira na live ou na nossa próxima leitura semana que vem. Beijo no coração. Namastê. Gratidão. Bom feriado. Amo vocês. Até a próxima. Tchau, tchau.